Bom, gente, mais um videozinho de Anime Fighters aqui começando, e dessa vez um vídeo tanto quanto especial. Nesse vídeo eu mostro um personagem celestial, ou personagem Heavenly. Ah, mano, eu não sei como que é o nome desse personagem não, velho. Personagem celestial. É porque assim, ó, Riven é de céu, então seria Rivenly. Ah, mano, não sei, velho. Tchau. Bom, galera, estamos aqui simplesmente em mais um vídeo de Anime Fighters. Porém, esse vídeo é um vídeo tanto quanto bem especial, mano, porque simplesmente temos aqui um personagem celestial, mano. Immortal King, beleza, galera? Serial número 533. E é o seguinte, eu tô gravando aqui no dia 31/3, tá, galera? E esse personagem não vai dar pra conseguir mais, parece que 1 hora da manhã do dia de hoje, né? Tanto que eles botaram o evento aqui 6 vezes Heavenly, né? Eu acho que é assim que se fala. Enfim, basicamente os personagens celestiais que eu gosto de dizer, né? E nível 650, ele já mostra aqui 440 O na base, tá? Esse personagem, galera. Só que assim, mano, ele não tá forte ainda. Basicamente, eu preciso fazer algumas coisas pra esse personagem realmente se tornar um personagem forte. E bom, galera, eu preciso fazer o upgrade nesse boneco, né? Pra ele ficar forte realmente, a gente tem que fazer os ascensões aqui. Só que, cara, é difícil, tá, mano? É difícil. Deixa eu desbloquear aqui essa unidade, né? Dá até medo de dar um vidial aqui sem querer. Mas olha isso, gente. A gente precisa dessas cursed orbs e também das frutas. As frutas hoje em dia tá mais de boa de conseguir, né? Porque, basicamente, a gente consegue essa fruta no evento da Páscoa, que acaba sendo muito mais simples, né? Você literalmente vem aqui e sai eliminando, aí você consegue esses tokens. E no caso, com esses tokens da Páscoa, a gente pode vir aqui e comprar, tá, as frutas, que no caso 3 é 450 tokens. Só que você farma bem rápido esses tokens, vocês podem ver aqui, gente, que ó, a gente pega muito, muito token mesmo, mano, sem problema nenhum. Ainda mais se você quiser deixar FK por aí, né, você consegue deixar FK e farmar muito, muito token sem nem sequer jogar o jogo, só deixando online mesmo. E assim, galera, essas frutas meio que não viraram o maior problema. O problema realmente é as cursed orbs, mano. Isso daqui que é realmente o problema. E é o item mais difícil de conseguir, né? Pra gente fazer os upgrades e tudo mais. Por mais que a gente tenha aqui o personagem, a gente não está perto ainda de conseguir deixar ele da melhor forma possível, porque não é só um upgrade que tem que fazer, né? Então, galera, não sei ainda o que eu vou fazer pra conseguir essas cursed orbs, se eu vou fazer trade. Vai acabar sendo mais fácil, eu acho, eu trocar alguns itens de Robux, talvez, por essas cursed orbs, né, pra conseguir logo. Então, por mais que a gente tenha ele aqui, a gente não vai poder aproveitar ainda o máximo potencial desse personagem. Inclusive, eu pensei em fazer uma coisa aqui, galera. Na verdade, eu não sei se dá pra fazer, eu não testei ainda se dá realmente pra duplicar ou não. Isso que eu tô pensando. É, galera, não dá, mano. Infelizmente, não dá. Senão eu jogava aqui as orbs e a gente ia ver o que dava, né? Mas, infelizmente, não tem como. É até bom que não fica muito quebrado, né? Vamos ver, inclusive, se ele dá uma sorte a mais aqui. A gente pega uma passiva divina, super, hiper, mega rápido. Não vai ser o caso, quer ver? É, não vai ser o caso não, mano. Não vai ser o caso. Não, também não vou gastar tudo aqui, porque a gente precisava usar a poçãozinha, usar o nosso artefato, né? Mas vamos ver aqui o personagem. Calma aí, deixa eu sair daqui. A aura dele, tudo bonitinho. E assim, galera, agora, no caso, esse não é o personagem mais forte do jogo, tá, velho? O personagem mais forte do jogo, na verdade, é esse outro personagem aqui, tá? Esse daqui é o segundo mais forte, que na base dele é 48 mil, meus amigos. 48 mil na base desse personagem. Worst Spirit, que é a divina mais forte atualmente, é 10 mil na base, tá ligado? Então, olha a diferença de um personagem desse. Porém, esse personagem também é um personagem que você tem apenas um por conta. Eu não sei se, na verdade, dá pra conseguir... Assim, dá pra conseguir um desse e um desse outro, né? No caso, provavelmente dá pra fazer isso. Mas vamos ver ele aqui, ó. Nossa, ele tá pequenininho.
tadinho, por causa da... Calma aí, deixa eu colocar todos os efeitos dele, tadinho. Cara, esse personagem aqui no anime, galera, ele é muito roubado. Olha só que lindo. Que linda a aura que eles fizeram aqui, né? Deixa eu desativar outro ataque também, calma aí. Olha só esse personagem, cara. Nossa senhora. Aí não é efeito não, não é efeito não, menino. Mano, eu não sei se é por causa dessa passiva também, galera. Deixa eu trocar a passiva. Vamos vir pra Time Chamber, eu quero ver esse personagem sem nenhum efeito de passiva, basicamente. Então vou tentar pegar uma bem comum. Aqui, ó, não sei quem, pode ser aqui mesmo. Token reroll. Sim, trocar. Token. Pronto, Chine não. Sora de Gold também não. Nossa, aí cagou com o meu personagem, velho. Cagou de novo com o meu personagem. Tá, pronto. Inclusive, deixa eu locar. Ah, não, tá locado já, bonitinho. Tactical 3 não muda absolutamente nada, tá, galera? E, ó, ele não tem efeito nenhum, mano. Normalmente, sem a passiva, né? É, pior que sem a passiva, não tem efeito, velho. Tô com os My Fighters Effects, não tô no Ultra Performance Mode. Então, é realmente isso daí. Inclusive, vazou uns novos chests aqui que eles vão colocar no jogo, tá, galera? Que são esses aqui, mano. Não veio pro jogo ainda, né? Pelo que eu sei. Ou será que veio? Vamos testar? Acho que a melhor forma da gente testar isso, na verdade, é fazendo dungeon. Mas então, galera, basicamente a gente tá aqui com esse personagem, só que a gente não vai conseguir usar ele por enquanto, porque a gente tem que farmar os materiais pra transformar ele num personagem bem forte. Por enquanto, a gente só tem ele, né? A gente não vai usar o nosso time, mas quando a gente ajeitar ele todo bonitinho, que é meio difícil, tá, mano? Não é muito fácil. Realmente, velho, conseguir esse personagem é difícil, mas parece que mais difícil ainda é fazer a ascensão nele, velho. Cara, fazer isso daqui é muito, muito chato, porque é bastante coisa, né? Pelo menos tem as trocas pra facilitar, então eu acabo conseguindo trocar Game Pass e coisas do tipo pra tentar pegar esses materiais que são insuportáveis de tá pegando, que é, por exemplo, a Cursed Orb. O outro é de boa, a fruta é realmente de boa, galera. O problema é a Cursed Orb mesmo, que eu vou tentar conseguir através de trades. Que realmente eu não vi aqui no mercado Bunny, né? Essas Cursed Orb, né, galera? Se tivesse aqui, eu acho que seria meio roubado até, né? Acho que seria bem roubado. Cara, se eu não me engano, isso daqui é um negócio de drops, né? Eu esqueci, galera. Eu esqueci realmente. Vamos ver se eu consigo. Eu vou comprar isso daqui, tá? Comprei. Nem sei se eu deveria ter feito isso. Drop Boost, é realmente isso, galera. Vamos testar, então, com o nosso time de drop. Vamos equipar aqui o nosso time de drop. Eu esqueço que eu não posso ficar aqui. Ó, vou mudar aqui, colocar o artefato de hoarding. E será que acumula, galera? Deixa eu ver aqui, ó. Colocar o super drop boost e colocar esse outro drop boost aqui. Cadê? Aqui, Easter drop boost. Mano, pior que acumula. Galera, pior que acumula, velho. Vou colocar aqui o time de drops agora. Certo. Tamo com 1179. E agora a gente vem no event hub. E a gente vai ativar aqui o evento de drops também, que vai totalizar aqui 1375 drops no total. Cara, aumentou muito. Tá, e a gente vem aqui ainda, meus amigos, e coloca esse personagem, que vai aumentar mais um pouco. Mano, que isso, aumentou muito o drop, velho. Rapaz, esse boostzinho aí é coisa boa demais. Então vamos fazer aqui também, já, galera, o evento de Páscoa na dungeon. Por quê? Porque simplesmente a gente precisa dos tokens, né? A gente precisa das passive tokens aqui pra conseguir pegar a nova passiva mais roubada do jogo, que é essa passiva aqui, né, galera? Resurrection. Eu acho que é assim que fala. Mas enfim, só bora atrás dessa passiva aí. E faz tempo que eu não uso a Super Aura, galera. Então já vim com ela aqui também, ó. Inclusive, acabei de ver aqui, gente, que teve um anúncio que não dá pra trocar as Game Pass, mas... Oh! Acabei de pegar uma Cursed Orb aqui. Coisa boa, galera, é. Assim, vai demorar, né, pra conseguir essas Cursed Orb. Ainda mais agora que as Game Pass não podem mais ser trocadas temporariamente, porque parece que estavam dupando o Game Pass, cara. Olha isso, velho. Aí parece que desativaram aí, né? Ou seja, acabaram com a minha estratégia que eu ia fazer de trocar Game Pass por Cursed Orb. Agora, realmente, a gente vai ter que ficar farmando até conseguir essas Cursed Orb, galera. Sério. Vai ser complicado. É, sei lá o que eu posso fazer, mano, para rushar essas orbs agora. Sei que a gente conseguiu uma aqui, então já valeu a pena fazer essa dungeon. Inclusive, vocês viram, né? Não mudou nada aí esses baús, velho. Os caras mandou ali a sneak peek do baú, mas nada mesmo. Realmente, não vi. Não vi nada desses baús novos aí. Que, inclusive, esses baús novos, galera, parece que vai ter raridade, né? Vai ter o baú comum, o baú raro, épico e lendário, pelo que parece.
parece. Só que ainda não foi atualizado. Cara, pior que eu tô realmente ansioso, tá? Tô ansioso aí desses novos chests, porque realmente vai dar uma nova cara pra dungeon. Vai ter aquela parada de ficar legal, né? De farmar pra ter a chance de pegar algo bom. Tá, galera? Mais uma salinha de baú. Já pega tudo! Pega... Opa, farmamos bastante. Inclusive, achei a boss key, né? Tá bom, bora, bora terminar essa dungeon. E ó, gente, achamos aqui a sala do boss, velho. Mas eu vou continuar fazendo essa dungeon, porque eu quero farmar mais um pouco e possivelmente pegar mais Cursed Orb, que agora eu preciso, né? Ou seja, eu peguei aí o personagem, mas não vou conseguir usar tão cedo, cara. Galera, se vocês tiverem aí alguma ideia que possa fazer eu conseguir essas Cursed Orb rápido, a minha ideia era realmente pegar aqui uma Game Pass, por exemplo, de alto ataque, e trocar por Cursed Orb, entendeu? Uma Game Pass que muita pessoa procura. Só que agora, eu não sei mais o que fazer. Tomara que eles resolvam logo esse problema, né? Porque farmando dungeon assim, eu tô achando que vai demorar demais. Vocês viram que eu consegui uma, e eu consegui uma na sorte, porque não é tão fácil de pegar, né? Mas tá bom, pelo menos é uma coisa da hora. Não é tão fácil de conseguir, né? Basicamente, ó, baúzão. Toma, mais nada. Beleza, eu acho que eu já vou pra sala do boss, hein? Deixa eu testar uma coisa, inclusive, galera, eu consigo comprar. Eu não testei esse novo negócio de Game Pass, ó, comprei. Aí veio pro meu inventário, é isso? Ah, tá aqui, ó. É temporariamente não tradável. Tá, por enquanto não tá dando realmente. Aí eu vou ficar vendo por essa Game Pass, então, quando voltar a ser tradável. Que aí eu farmo essas Cursed Orb pela base aí das Game Pass, né? E seria realmente o melhor jeito pra mim, tá, gente? Mas enfim, vamos lá. Vamos limpar aqui isso daqui. Vamos ver se eu pego uma aura facinho. Toma. Cadê a aura? Cadê? Mostra que eu ganhei. Oh! Ai, não. Peguei nada, né? Cadê? Mostra aí se eu peguei alguma aura. Tem vários avisos, menos o que eu quero, velho. The boss has been defeated. E cadê a aura? Cadê? Eu peguei alguma aura? Por favor, velho. Por favor. Eu acho que já teria aparecido, né? O anúncio aqui. É, não veio aura, galera. Não veio aura. Realmente complicado essa aura aí. Fiquei sabendo que tá muito hard. E a gente conseguiu muito aqui do Easter Passive Token. Então, realmente foi um farm insano. E também, galera, a gente pegou pelo menos mais uma Cursed Orb, tá? Pelo menos mais uma aí. É isso. Agora, o que eu teria pra fazer é o quê? Ficar aqui, né, galera? Ficar aqui pegando passiva Resurrection. Essa passiva é engraçada, velho. Quer ver? Vou conseguir logo nele. Vocês vão ver que eu vou conseguir agora, ó. Use tokens. Não, não, não. Pra ter um pouco mais de chance, eu vou fazer isso aqui, ó. Challenge Hub. Vou vir no negócio de artefato, trocar esse de drops e botar o de Dreams, né? Vamos lá, colocar o de Dreams. Oxi, eu, hein? Mano, eu queria, na real, aproveitar, hein? Queria aproveitar que eu tô com esse negócio de drop aqui. Imagina o tanto de Trial Shard que a gente farma, gente. Imagina o tanto que a gente farma fazendo uma Trialzona dessa aqui. Cara, eu acho que a gente pega o cap de Trial Shard muito rápido, com aquela quantidade de drops que a gente tava. Depois, se vocês quiserem, eu posso fazer um vídeo pra gente ver quanto que a gente pega nessa brincadeira, tá? Inclusive, eu tenho que atualizar o meu time. Deixa eu ver aqui, então, ó. Vou pegar rapidão speedrun de como pegar passiva divina, galera. Vou mostrar pra vocês que minha sorte tá em dia hoje. Vai, eu quero rápido, agora. Agora, bora. Vem, vem logo, passivinha divina. Vem logo pra ajudar a gente, sapacivilda. Ó, toma. E agora que vai vir, galera? Não vai ter jeito, mano. Ah, jogo, você não vai fazer eu ter que acelerar aqui o vídeo, né? Eu vou ter que realmente acelerar o vídeo aqui pra mostrar pra galera que eu vou pegar uma passiva divina. Vem a passiva divina do Immortal King. É, galera, nada ainda, mano. Pior que realmente não tá querendo vir pra facilitar aí pro mano Plick, velho. Não tá querendo. Serei obrigado, então, a farmar aqui os Bunny Tokens. Inclusive, galera, fiquei pensando, né? Será que os drops afetam nisso daqui? Eu não testei ainda, eu realmente não testei. De qualquer forma, parece que vem um, aí às vezes vem outro, ó.
3, 4, tá vendo? Vem um por vez, né? Meio que a gente elimina e tem chance de vir. Pelo que eu tô percebendo é isso. Eu queria saber o melhor jeito possível pra farmar isso daqui, se é realmente só girando aqui mesmo. E a gente eliminando esses mais fraquinhos aqui, eu acho que é melhor, né? A gente vai eliminando aqui os mais fraquinhos, que aí já elimina logo, já pega o Bunny Token. Inclusive, realmente, galera, esse Bunny Token é muito útil, cara. Principalmente pra galera que precisa dessas frutas que nem eu, né? Então, cara, eu acho que eu vou comprar mais fruta dessa, que depois eu preciso transformar esse personagem aqui, Immortal King, em Shine, né, gente? Aí tem outro problema que eu vou ter que enfrentar. Inclusive, a Medium Time Trial acabou de começar. Vamos ver se a gente farma um pouquinho de Trial Shard. Tava querendo, mano. Tava querendo dar uma farmada nos Trialzinho Shard aqui, bem de boa. Na paz, sossegado. Drops, ó. Vamos colocar nosso timezinho. Eu já tô com o Horden? Tô com o Horden. E o evento tá ativado a mais, né? Exatamente. 7x de drop event. Vamos ver quantos que a gente farma numa trial médio, né? Lembrando que essa daqui não é a melhor trial pra gente conseguir os shards realmente, né? A melhor é uma acima dessa. Só que como ela não tá aberta agora, né? Eu decidi simplesmente vir aqui mesmo. Tá, galera. Até o momento, eu achei um farm péssimo, mano. Que isso, cara? Eu não consegui nenhum trial shard. Mano, é porque não veio baú ainda, né? Cadê os baús, velho? Dessa trial não tem? Acabou, mano. Foi extinto e eu não tô sabendo. Cara, cadê o baú, velho? Não vem nenhum baú, mano. Por que que eu tô fazendo isso aqui se não tá vindo nenhum baú? Tô aqui na metade já da trial, mano. Pior que só um baú vai vir muito trial shard. Tipo, muito mesmo. Bora, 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 bora. Inclusive, galera, eu queria perguntar pra vocês um negócio. Mano, se vocês tivessem uma opinião, uma ideia que com certeza iria pro Anime Fighters, qual ideia que você daria? Lembrando, não vale, galera, aquelas ideias. Ó, agora veio 4.480. Deixa eu ver quanto que eu tô no total. 4.660. Nossa, que diferente, né? Mas assim, galera, vamos supor que você pudesse dar uma ideia pro Anime Fighters e essa ideia com certeza iria ir pro jogo. Nada que fosse quebrar o jogo também, porque não adianta você dar uma ideia que iria quebrar o jogo, estragar o jogo de uma forma que ficasse chato jogar a longo prazo. Teria que ser uma coisa que seria legal a longo prazo e fosse útil a curto e a médio prazo também. Então assim, se você fosse dar uma ideia, qual que seria hoje em dia? Eu queria ler muito comentário sobre isso de vocês. Queria muito saber a opinião de vocês. Porque dependendo, galera, a gente cultivar uma ideia dentro do jogo e ficar pedindo tanto, pode ser que uma hora venha no jogo. Porque Anime Fighters, cara, parou de ser um jogo que para de escutar o público, porque eles sabem que se eles não escutarem o público, o jogo cai. E realmente acontece. Quando eles escutam o público, o jogo volta. Entendeu? Então, assim, Anime Fighters é um jogo que ele pode durar por mais muitos anos, velho. Só que depende muito do que vai acontecer das próximas vezes, sabe? E assim, quem joga Anime Fighters tá achando o modo normal fácil, vai pro modo hardcore, que já é uma opção dentro do jogo, que é bem bacana, inclusive. E foi uma sugestão que a gente até que deu num vídeo essa sugestão, e ela foi escutada, né, mano? Isso aí eu achei bem bacana. Então, assim, se você vê aí a ideia de um coleguinha aí nos comentários, legal, deixa aquele likezão no comentário. Se você concorda, não precisa digitar de novo, deixa aquele likezão. Ou se você quiser comentar de novo com uns adicionais seu da forma que você quiser, aí você comenta também, beleza? Porque eu fiquei pensando nisso, velho. Eu queria muito ver o que vocês estão pensando pro jogo agora, o que vocês estão sentindo falta pro jogo agora. Porque, assim, tem muita coisa no jogo que a gente acaba fazendo, tipo dungeon, trial, tower, essas coisas. E às vezes eu fico pensando, não, beleza, tem essas coisas pra fazer já no jogo e tudo mais, mas e se lançasse uma coisa nova? Aí eu fico pensando, será que a gente gostaria de fazer? Às vezes não, tá ligado? Se fosse um novo modo de dungeon, eu acho que não sei se ia ser muito bem recebido pelos jogadores, porque já tem coisa suficiente pra fazer, entende? Eu acho que a única coisa que faltaria ter pro jogo ficar muito, muito completo mesmo, no meu ponto de vista. Eu não sei como eles fariam isso, tá? Mas, por exemplo, já teve outros jogos que hoje em dia eles não são mais ativos, não são mais jogos jogados mesmo, né? Mas que eu achava bem bacana é o quê? Ó, 35 mil que a gente farmou aqui de shard, tá, galera? 35.249. Uma trialzinha médio, né? Lembrando que essa não é a melhor trial pra gente farmar esses shardzão aí. Mas, assim, como eu tava dizendo pra vocês, eu acho que aquele sistema de você fazer trial e, por exemplo, as dungeons têm as auras, certo? Mas você fazer trial e ter um artefato diferente fora esse daqui, que é de item, tendo raridade tanto de comum, raro, lendário,
secreto, mítico, divino, eu acho que ia ser bem legal você dropar um artefatinho que ficasse exposto no seu personagem. Por exemplo, o Grimório, né? Temos aí o Grimório, que é uma coisa bem interessante já. Inclusive, cadê meu Grimório que eu não sei, velho? Mas por que meu Grimório tá aparecendo aqui? Cadê? Deixa eu ver o que aconteceu com meu Grimório. O que que aconteceu com meu Grimório? Vem aqui, ó, nos Grimórios. Ué, mano, meu Grimório tá aqui, só tá bugado mesmo, não tá querendo aparecer, velho. Tadinho, tá tímido. Tá tímido, galera, meu Grimório. Mas então, o Grimório ficava aparecendo, né? E aí, tipo, um artefato que você, por exemplo, cordão, que você usasse assim. Pô, maneiro, imagina se tivesse até divino. E tivesse chance de dropar fazendo trial. Ou concluindo uma trial. Aí eu faria a galera querer concluir essas trials mais top zona aí. Cara, eu acharia genial, velho. Por quê? Porque faria a galera ter um pouco mais ânimo de fazer trial de novo. Né? Fora que também, por exemplo, tem essas trial novas aí e eu não tenho interesse nenhum de fazer, porque dinheiro a gente já tem infinito. Isso é uma coisa que eu acho que não dá pra corrigir no jogo. Mas, por exemplo, botar esses artefatos pra estimular a galera a fazer trial, eu acho legal, né? Claro que já tem um artefato normal, mas aí poderia ter um artefato de modo item, né? Um artefato que você, no caso, poderia equipar fora os artefatos realmente. E não necessariamente precisaria ser o buff mais roubado de todos. Mas poderia ser um buff bem vantajoso que valesse a pena os jogadores pegar, por exemplo, da aura. Então, assim, são coisas que eu acho que dá pra adicionar e dá pra aperfeiçoar um pouquinho mais o jogo. Claro que tem muita coisa já o jogo, né? Acabou ficando mais difícil, cada vez mais adiciona mais coisa. Mas eu acho que vou finalizar esse vídeo por aqui, galera. Que eu já tô falando demais, mano. Não sei lá quanto tempo tá esse vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado de mais um videozinho de Anime Fighters. Queria falar pra vocês aí desse novo personagem Heavily. E também, né, falar pra vocês que por mais que eu peguei ele aqui, eu não consigo usar ele, porque eu preciso das Cursed de Orb. Mas no próximo vídeo eu vou tentar fazer pelo menos ele Shine, beleza? Então tamo junto demais. Aquele meu forte abraço pra todos vocês e tchau!